O Alisson Bezerra, boa tarde. Boa tarde, Karine. Eu sei que o fim de semana ferveu e foi por conta de uma entrevista que você fez com o ex-governador Ricardo Coutinho, que foi exibida ontem no Tambaú Debate. Depois disso, não parou, seu telefone viu? Não parou. Não parou. Né? Ontem foi um dia que era desligando a ligação e chegando ontem outra. Você deve ter acompanhado que ontem nós exibimos aqui na TV Tambaú uma entrevista com o ex-governador Ricardo Coutinho sobre essa crise que acontece aqui no PSB. Agora não tem mais como negar, Karine. Há dois lados no PSB da Paraíba. O lado ligado a João Azevedo, que é o atual governador do estado, e o lado ligado a Ricardo Coutinho. Essa entrevista já está disponível no portal T5 na íntegra, inclusive com um conteúdo exclusivo, onde Ricardo fala também sobre a delação premiada. Karine, quem acompanhou a entrevista pode ver que foi uma entrevista bem polêmica, porque foi a primeira de Ricardo Coutinho pessoalmente com um jornalista. Outras entrevistas ele deu a emissoras de rádio no interior do estado, falando por telefone. Você sabe que pessoalmente a gente consegue extrair mais informações, né, Karine? Claro, e a gente consegue observar outras reações, né? As expressões, as reações, exatamente. Então é muito importante. Quem acompanhou viu que essa entrevista foi polêmica e com o endereço certo, ao governador João Azevedo. Ontem à tarde eu estive com o governador João Azevedo durante uma abertura de uma feira no Parque de Exposições e Ricardo Coutinho havia dito nessa entrevista que João Azevedo ainda não tinha conseguido expressar e imprimir um ritmo de obras na atual gestão e de que as obras que estavam sendo inauguradas agora por João Azevedo eram obras do governo passado. João reagiu a essa declaração de Ricardo. Não tenho muito essa preocupação não, porque afinal de contas quem tocou as obras durante os últimos 8 anos aqui no governo, todos nós sabemos quem foi. E parece que na época tinha um ritmo bom. Ontem, Ricardo respondeu. Forte, né, Karine? Forte. João Azevedo, que até então se aparecia como técnico, começa a despontar como político, né? É, e ele que, claro, ele falou porque ele foi o secretário do governo de Ricardo Coutinho. Que tocou as obras. Ele era secretário de Infraestrutura de recursos hídricos e Ciência e Tecnologia. Ou seja, era o hipersecretário, supersecretário de Ricardo Coutinho, tinha o controle de tudo. Atualmente, quem ocupa essa vaga que foi de João Azevedo é o engenheiro Deusdete Queiroga. Mas o outro ponto da entrevista com Ricardo Coutinho foi quando ele disse que um dia antes de anunciar que não iria ser mais candidato ao Senado Federal, Ricardo disse que recebeu o hoje governador João Azevedo para uma reunião na Granja Santana e nessa reunião João teria suplicado para que Ricardo não fosse candidato. O governador João Azevedo desmentiu essa informação e disse que ele foi um dos auxiliares de Ricardo que mais incentivou, mais pediu para que Ricardo fosse candidato ao Senado. Esse pecado eu não levo comigo. Esse pecado eu não levo comigo. Quem é do governo sabe muito bem a quantidade de vezes que eu disse claramente que ele deveria ser candidato. E hoje ele está dizendo isso, eu confesso não entender os motivos. Mas disse várias vezes, e é importante que secretários que participaram do processo conheçam muito bem a história. E que claramente eu dizia que ele deveria ser candidato sim, até porque eu achava e fazia avaliação que eu e ele, no meio do mundo, rodando esse estado, poderia até ser mais fácil para uma vitória. Não aconteceu. Ele decidiu ficar. Os motivos, ele deve, evidentemente, é quem deve explicar. Ele decidiu ficar, os motivos é ele que deve explicar. Essa fala de João Azevedo desmentindo o Ricardo Coutinho já mostra como é que está a relação deles, né, Karine? Que não está mais como antes, a relação tão próxima. Outro ponto da entrevista de Ricardo Coutinho foi quando ele acusou o atual secretário de comunicação do estado, Nonato Bandeira, de fazer uma política errada na gestão de João Azevedo. Durante a entrevista, eu contestei Ricardo Coutinho perguntando o porquê de só agora ele falar sobre isso em relação ao Nonato Bandeira, já que Nonato foi aliado dele na Prefeitura de João Pessoa, romperam em 2012, em seguida Nonato estava com Luciano Cartacho, rompeu com Luciano Cartacho e voltou ao governo do estado. Eu perguntei a Ricardo porque só agora é que ele fazia essas críticas a Nonato Bandeira. Ontem, o governador João Azevedo afirmou que a indicação de Nonato Bandeira foi uma escolha pessoal de Ricardo Coutinho para o governo do estado. É uma inversão, talvez, porque se hoje o secretário Nonato Bandeira é secretário de Estado, foi um pedido pessoal do governador Ricardo Coutinho para que nomeasse ele. De forma serena, João Azevedo começa a
e de encontro com as informações de Ricardo Coutinho e desmitindo o que é que tinha dito. Começa a bater de frente. Muito, cara, né? De frente mesmo. Sexta-feira a gente trouxe até uma participação de João Azevedo em uma solenidade no interior. Ele tinha falado apenas de um discurso. Ontem foi a primeira vez que João Azevedo falou de forma abertamente como é que está essa crise aqui no PSB do Estado, Karine. Agora eu observo uma reação do João Azevedo, né? Ele bate de frente, mas ele fala com muita tranquilidade. Muito, muito. Até porque muita gente às vezes fica perguntando, João Azevedo vai sair do partido, ele não vai para outro partido, como é que vai ficar? Se João Azevedo quiser, ele pode sair hoje do partido, mas não tem essa necessidade de ir para outro imediatamente. Ele, como é chefe do executivo, é do poder executivo, a justiça eleitoral libera para que ele saia do partido sem ter nenhuma consequência. Ele saindo do partido, ele tem um tempo para poder entrar em outra legenda. E ele só deve disputar outra vaga apenas em 2022, ou seja, ainda tem mais cerca de 3 anos e meio para poder escolher, né, Karine? Então, ele tem um bom tempo aí para poder andar tranquilamente. Ah, daqui para lá tem muita confusão aí pela frente, né? Ainda sobre essa questão do PSB, hoje de manhã eu conversei com o senador veneziano Vital do Rego, ele que foi escolhido na semana passada como secretário-geral do PSB aqui da Paraíba. Ele me afirmou que até amanhã, Karine, vai estar entregando ao Tribunal Regional Eleitoral da Paraíba uma carta renúncia ao cargo para o qual foi escolhido. Ele não quer participar dessa comissão provisória do PSB, assim como o governador João Azevedo, a Valquíria Alencar e o Edivaldo Rosas. Ontem, Ricardo Coutinho afirmou na entrevista que já tem os nomes das pessoas que vão substituir Edivaldo, João, Veneziano e a Valquíria Alencar, mas que esses homens só vão ser divulgados quando a renúncia for formalizada no TRE, Karine. Muito bem, e aí a gente segue acompanhando esse que racha é o bastidor no PSB, claro, sempre quero, bastidor, né? Bastidor é o seguinte, essa decisão da Executiva Nacional em relação à Executiva Estadual do PSB não interfere na municipal. Mesmo assim, a Executiva Municipal vai começar a ter reuniões com os integrantes para saber como é que o partido vai se comportar diante dessa crise, né, Karine? Porque você sabe, quando um partido está dividido, está tudo rachado, né? Que era o que eu queria dizer naquela hora, eu comecei a falar, quando tem um racha no PSB, e aí a gente compreendendo que o PSB é o partido do qual o governador do nosso estado faz parte, isso interessa demais à população, porque isso interfere na forma muito, como tudo está sendo tudo gerido desdobrar, e até, né, nas próximas eleições que já constam aí para a prefeitura da capital e até as prefeituras aí pelo interior. Se você quer rever a entrevista completa com o ex-governador Ricardo Coutinho, acessa portalt5.com.br, que lá também tem essa entrevista na íntegra com o governador João Azevedo, ele comentando essa crise no PSB. Amanhã eu estou de volta com mais novidades, viu, Karine? Essa entrevista deve estar com muito acesso, né? E tá bombando, viu? É aquela celular ontem não parou. Quebrou a internet, o Alisson Bezerra. Até amanhã, boa Karine. Semana, você Alisson. Também. Até mais. Bora pro intervalo comercial daqui.